Fala galera, boa tarde, Adriano Silva, Brothers Garage, aí ó, Projeto Madalena, vamos dar sequência aí ó, bomba, tá, lavadinha aqui, lembra da história do tanque lá, a gente já lavou, estamos tirando aqui ó, a gente vai colocar aqui agora para lavar com água e detergente, só para tirar a oleosidade, tá, vou mostrar para vocês aqui ó. Nosso tanque tem um separador, tá? Antes que alguém comente, fala, pô, o cara tá jogando óleo na linha aí, de água e tal. Então tem um separador, tá? Aí então tá aqui a caixa. Vamos lavar aí com detergente convencional, que tá aqui dentro, tá? Pra gente, né? Pode ser de qualquer marca, a gente usa o neutro. Jogar o detergentinho aqui, tirar essa oleosidade, já vou colocar lá na bancada pra vocês verem lá, tá? Aí pessoal, beleza? Então tá aqui, ó, caixa de direção aí. Da Madalena, beleza? Aqui, ó. Tá rolando um acidente atrás aí. Aqui, ó. Vou prender aqui, tá, pessoal? A caixa da Madalena. E aí, a gente vai desmontar a caixa de direção. Mas aí, a gente vai começar, na verdade, agora pela bomba. A gente vai desmontar a bomba e a caixa. Só que eu vou começar pela bomba. Conforme eu falei pra vocês, a gente vai abrir a bomba aqui, tá? É, passo a passo. Então, eu vou prender ela aqui, ó. Ok? Pedir para chegar mais próximo aqui, ó. Uma coisa, né, relativamente simples, a gente já está acostumado. Essa bomba ela disponibiliza de um furinho aqui, ó, na lateral, para a gente remover essa travinha. Então a gente vai utilizar um pino aqui, né? Olha lá, colocou o pino, já libera para a gente a trava, tá? Então, vou abrir. Se tiver uma trava um pouco mais difícil, depois a gente pausa. Vamos usar aqui essa bandejinha para colocar as peças. Separei algumas ferramentas aqui, do decorrer aí vai precisar de mais algumas, tá? Vamos tirar o pino, tá? Vamos tentar abrir bem na mão essa daqui, ó. Martelinho de borracha, tá? Dá umas pancadinhas aqui na bomba. E aqui existe uma mola, vamos ver se ela sai dessa pressão. Não quis sair, tudo bem. Vamos dar um pausezinho. Pessoal, então aqui ó, deu um pause para poder pegar essa madeira, tá? A gente vai fazer assim, quando não quiser sair, uma pancadinha aqui já vai resolver, tá? Ó, vamos abrir a bomba aqui, basicamente ela tem um pouco de fluido, vai sair tudo aqui de dentro. Chegar mais perto aqui pra gente aqui, meu amigo, ó, olha lá. Aqui a gente tem o rotor, tá? Com as paletas, né? Onde gera a pressão da bomba. Mas para adiantar aqui, eu vou desmontar mais um pouco rapidamente aqui para vocês poderem estar vendo. Vamos lá, pegar um alicatinho de bico aqui, tá? Os pinos, guia e trava. Vou virar para baixo aqui, ó. Depois, na hora de montar, eu explico para vocês. Isso aqui tem lado, tá? Mas aí no passo a passo eu explico. Basicamente, aqui tem uma marquinha, ó. Aqui também tem uma marquinha. Não é difícil, tá? Olha lá. Então tem algumas pazinhas que ainda ficaram presas. O que, que a gente vai estar analisando aqui nessa bomba? Desgaste aqui, ó. Desse componente aqui, ó. Desse componente. Eu vou explicar para vocês. Esse aqui é o componente que gera a pressão. Eu vou explicar passo a passo aí, bonitinho. Agora tem uma travinha aqui, ó. Um pouquinho difícil. Então eu vou pausar novamente o vídeo, vou prender a bomba aqui, ó, pra gente tá deslocando essa trava, tá? Basicamente a gente vai pegar um ganchinho de ponta pra gente tirar essa trava aqui, tá? Só que aí eu vou pausar pra poder dar uma limpada aqui, tirar esse óleo e já vou deixar a trava um pouquinho solta e aí eu mostro pra vocês. Aí pessoal, dei uma pré-deslocada na travinha aqui, tá? Usei essa ferramentinha aqui pra abrir, tá? É um joguinho de ferramenta que a gente tem aí. Aí quero mostrar pra vocês a travinha, né? Vamos acender o farolzinho aqui pra gente poder clarear lá. A travinha tá aqui, ó. Basicamente, ela tem dois dentinhos. Tiramos a travinha. Olha lá. Tiramos a travinha. Beleza? Uma travinha comum. Olha lá. Saiu a travinha. Vamos voltar próximo aqui. Adicionamos mais uma bandeja pra poder ver aqui certinho. Ó, vamos tirar o rotor. Tá? O rotor de palhetas, que faz a pressão, com todas as suas palhetinhas. Olha lá, vamos tirar aqui agora o eixo da bomba. Olha lá,
em primeira mão para vocês verem aí que o eixo está bem detonado, ó, cheio de marcas aí, ó, acho que dá para ver pelo vídeo aí, tá? Então, eixo, né, a bomba aqui ainda pingando bastante óleo, tá? Isso é normal porque é um resíduo que fica dentro. Uma bandeja aqui, né, tá próximo da gente. Vou estar soltando esse retentor, que é o retentor da frente, né, que seria o retentor da polia que a gente fala. Tá, vou tentar soltar com uma chave de fenda comum aqui, pra vocês verem que não é um negócio muito difícil. Olha lá. É um pouco duro, mas sai, tá? Aí, beleza, vou pegar. Então, tá fora o retentor. Eu queria mostrar pra vocês aqui dentro da bomba uma bucha, lá. Tem um embuchamento. Tá até um pouco marcado, ó. Que é um embuchamento aonde trabalha esse eixo, tá? Então essa bomba, ela não tem rolamento, né? Se alguém falar, ah, tá fazendo barulho no rolamento da bomba da direção hidráulica, nesse caso não tem, tá? É mancal, igual as turbinas aí, algumas turbinas mais antigas aí, ó. Tá vendo? Então tem um localzinho para fazer o fio de óleo, tá? Então todos são todos esses componentes aqui. Não é muita coisa, tá? Vou estar soltando aqui agora uma outra parte, que é onde regula a válvula de pressão. Vou dar uma paradinha só para pegar uma ferramenta. Aí, pessoal, beleza? Peguei uma chave 22, tá? Vou tirar esse nipple aqui, esse tampão, na verdade, desculpa, que é aquele que a gente colocou para lavar a bomba. Quero mostrar bem pertinho para vocês aqui, ó. Aqui é onde sai a mangueira da pressão, que vai fazer a pressão da bomba para a caixa de direção. E aqui, onde está esse outro tampãozinho, que lá no primeiro vídeo que a gente estava lavando lá, a gente colocou para não entrar sujeira e tal, da bomba, para não cair na máquina, enfim. Aqui é onde vem do reservatório para alimentar a bomba, tá? Então vou soltar aqui, ó. Né? Esse tá bem leve, normalmente é um pouquinho mais pesado, tá? Mas eu vou soltar aqui para vocês verem essa válvula, ó. Então aqui a gente tem um nip, né, que é o que trabalha para pressão. Vocês estão vendo aí dentro parece uma moeda aí, né, no início aqui. Tá, vou pegar um ímã aqui para vocês verem, ó. Tem alguns carros que isso é de alumínio, tá? Então não dá para pegar com ímã, tem que virar a bomba ao contrário. Essa aqui é a válvula que faz controle da pressão da bomba, tá? Aqui, ó, tá até uma bastante sujeira aí dentro aí, ó, entendeu? A gente vai limpar todas essas peças, tá? Direitinho. Vou tirar aqui de dentro também uma mola, tá? Olha lá. Uma mola, que ela é pré-calibrada de fábrica, que empurra essa válvula, trabalha aqui na válvula, nessa condição que estava lá dentro da bomba, tá? Basicamente, a bomba está desmontada, tá? A bomba está toda desmontada, então a gente tem acesso aqui a todas as galerias. Quando o óleo entra aqui, quando ele entra aqui para alimentar, ele sai aqui já logo atrás do retentor. Isso aqui eu vou fazer um outro vídeo lá no tanque, para mostrar para vocês, né? Por hora, são todas essas peças aqui, então a gente vai limpar tudo primeiro para avaliar o que serve, o que não serve, tá? O que está desgastado para a gente poder estar trocando, né? E, tá, a tampa traseira aqui, vou mostrar para vocês, tem mais um detalhinho aqui, eu vou abrir aqui, ó, tem mais uma mola aqui, que é uma mola que tem na traseira, tá? Simples também, né? Já para poder ver completo. A tampa, uma vedação, uma mola. Então tá aí, pessoal. Vou apagar o farolzinho agora aqui. Tá bem forte, tá me deixando cego aí. Beleza, pessoal? Então, vamos parar por aqui esse vídeo com ela desmontado. Vou limpar tudo e vou mostrar pra vocês. Acompanha aí, Projeto Madalena.